Será que ficou pronto? Vamos desligar e... Ficou! Uau! Benjamin, vem ver o que eu trouxe pra você. Um micro-ondas mágico. Uh-oh. Oi, criançada, eu sou o Sapinho Croque Croque e hoje nós vamos brincar com o micro-ondas mágico. Vamos! Uau! Ah, mas como que eu vou testar ele? Já sei, com os meus desenhos! Uau! O que será que vai acontecer, hein, Calarinha? Uau! Então vamos começar o teste. Fazer um desenho bem legal e colocar dentro do forno micro-ondas. E vamos ver se o desenho vai virar realidade. Prontinho, eu já terminei. Vamos testar. Uh-oh. Fogão micro-ondas mágico. Vou colocar. Agora é só apertar. Vamos ver. Vamos ver se deu. Vou clicar aqui pra parar. E a guitarra. E o microfone. Uou! Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. É mágico mesmo. Vou pintar outro desenho. Uh-oh. Mais um desenho. Será que o micro-ondas vai fazer essa mágica? Uau! Prontinho. Vamos lá colocar. Será que ficou pronto? Vamos desligar e... Ficou! Uau! Eu já estava com fome, então eu vou experimentar. Que fome, eu comi um pouco, mas ainda eu tô com fome. Já sei, eu vou pintar a pizza. Uau!